Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Bolseiro. Fale amigo e entre. Mesmo após 18 anos de lançamento do primeiro filme do Senhor dos Anéis, é muito difícil de ler aos livros e imaginar os personagens diferentes de alguns atores do cinema. É muito difícil pensar em um Aragorn diferente de Viggo Mortensen e em um Gandalf diferente de Ian McKellen, um Saruman diferente de Christopher Lee, ou até mesmo em uma Galadriel diferente de Cate Blanchett. Os atores dos filmes marcaram nossas vidas com as suas performances e interpretações, mas o que poucos sabem é que muitos deles não foram as primeiras escolhas, as primeiras opções do diretor Peter Jackson. Para o vídeo de hoje, eu separei 10 atores que recusaram papéis no Senhor dos Anéis. Mas antes de tudo, se você ainda não se inscreveu no canal, deixe de ser troll e se inscreva agora mesmo, botãozinho vermelho aqui embaixo. Já dá um joinha aí e clica no sininho para o YouTube entender que você quer ser avisado quando sair vídeo novo. Tem muita gente me cobrando vídeo novo, mas toda semana eu estou soltando vídeo. Mas o YouTube, ele não avisa se você não clicar em gostei e ativar o sininho. Então, sem mais demora, vamos ao primeiro ator que recusou um papel em O Senhor dos Anéis. Sean Connery, ou melhor, Sir Sean Connery. É muito conhecido por interpretar James Bond nos anos 60 e no começo dos anos 70, e tem uma vasta lista de filmes. O ator foi um dos primeiros supostamente abordados para viver o mago Gandalf. Parece que Connery não conseguiu entender o universo Tolkien. Anos depois, Connery admitiu que leu o livro, o roteiro e assistiu aos filmes, e declarou: "Ian McKellen, eu acredito, é maravilhoso nisso." Quando McKellen foi questionado sobre a preferência do diretor por Sean Connery, o ator foi rápido e direto ao apontar os pontos principais que teriam tornado o mago de Connery totalmente diferente daquele que ele trouxe para a tela. Os filmes teriam sido muito diferentes se tivesse sido Sean Connery. Gandalf teria vindo da Escócia para começar. Segundo ator, Christopher Plummer, também cotado para interpretar Gandalf, Christopher Plummer recusou a chance de interpretar o mago. Christopher atuou em muitos filmes como A Noviça Rebelde, Drácula 2000, Millennium, Os Homens que Não Amavam as Mulheres, A Lenda do Tesouro Perdido e muitos outros. Apesar de ter crescido lendo os livros de Tolkien, o ator canadense recusou o papel por razões relacionadas a tempo. Aceitar interpretar Gandalf nos cinemas significava passar 3 anos na Nova Zelândia, um compromisso que Plummer não estava preparado para fazer. O ator afirmou que, absolutamente maravilhoso, McKellen trouxe um calor para o personagem que ele próprio não teria sido capaz de produzir. E a terceira atriz, Kate Winslet, a nossa querida Rose do Titanic, que teria sido cotada para interpretar Eowyn. Mas Winslet também estava com problemas quanto ao tempo exigido. E a quarta atriz, Uma Thurman. Embora ela não tenha revelado pessoalmente o nome da personagem que lhe foi oferecida, alguns e-mails vazados da New Line Cinema afirmaram que ela também interpretaria Eowyn. Quando recebeu a notícia, a estrela de Kill Bill estava num momento único de sua vida, juntamente com seu marido Ethan Hawke. Eles tinham acabado de ganhar a primeira filha. A atriz decidiu colocar a família em primeiro lugar e acabou recusando a proposta de Peter Jackson. E o quinto ator, Ethan Hawke. Se Uma Thurman tivesse aceitado o papel de Eowyn, teríamos um casal na vida real e também nas telonas, pois Ethan foi cotado para o papel de Faramir. Ele fez diversos filmes, entre eles O Senhor das Armas, Sete Homens e um Destino e Uma Noite de Crime. Ele disse que era fã de Tolkien desde a infância. Apesar da empolgação, Hawke finalmente saiu de cena. Talvez deixar a esposa em casa para cuidar da filha recém-nascida depois dela ter recusado um papel no mesmo filme
não era uma boa opção. E o sexto ator é o Daniel Day-Lewis. Peter Jackson tentou diversas vezes convencer o 3 vezes vencedor do Oscar com o melhor ator, Daniel Day-Lewis, para viver Aragorn. O ator participou de diversos filmes, como As Bruxas de Salem, Gangues de Nova York e Lincoln. Anos depois, em uma entrevista com a MTV, o ator acabou explicando que ele recusou o papel porque os grandes filmes de franquia não fazem o seu tipo. Isso não é para menosprezar esses filmes. Eles podem ser fantasticamente divertidos para as pessoas que gostam de vê-los, mas não é para mim. E o sétimo ator, ninguém mais, ninguém menos do que Nicolas Cage. O ator foi abordado para viver Aragorn. Sim, meus caros hobbits, a ideia de ver Nicolas Cage como Aragorn é suficiente para causar arrepios nos fãs de Tolkien em todos os lugares. Mas essa história de terror quase se tornou uma realidade. Quando Daniel Day-Lewis recusou o papel, o jovem ator irlandês Stuart Townsend assumiu. Após algum tempo, Jackson percebeu que havia cometido um erro colocando Stuart no papel. Nicolas Cage então foi uma das opções que surgiram, mas ele acabou recusando o papel, graças ao bom Deus. O oitavo ator, Russell Crowe. Na época em que o ator neozelandês foi abordado sobre a vaga de Aragorn, o orçamento de O Senhor dos Anéis estava começando a pesar. Então, em vez de um cachê, os produtores ofereceram ao gladiador uma porcentagem das bilheterias da trilogia. Na perspectiva de Crowe, aquilo era um risco desnecessário, uma vez que o ator vinha de um momento excelente na carreira. Embora alguns anos depois ele tenha admitido que teria sido um risco que teria valido muito a pena. Nono ator, Kevin Conaway. Conhecido por seus papéis em Rápido e Imortal e também em Deuses e Generais, Kevin Conaway admite abertamente que ele já errou em sua carreira, mas rejeitar a chance de interpretar o Rei Théoden foi um dos erros mais graves. O ator revelou que ele recusou o papel do Rei de Rohan porque ele sentiu que o cronograma era excessivo para um personagem de apoio. E a décima e última atriz, Lucy Lawless. Outra neozelandesa que Jackson tinha em sua lista de desejos da Terra-média era Lucy Lawless, mais lembrada por seu papel em Xena, a Princesa Guerreira. Para Peter Jackson, Lawless tinha as maçãs do rosto salientes e a beleza impecável necessária para interpretar a Senhora Galadriel. Mas mesmo assim, como Uma Thurman, uma gravidez não planejada a fez desistir do papel. Não sei se ela combinaria com a Galadriel. O que você acha? Comente aqui embaixo o que você achou das opções e escolha dos atores para os personagens. Também comente se você teria escolhido outro ator ou outra atriz que não foi falado nesse vídeo. E é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal e de dar aquele joinha que me ajuda muito na divulgação. Acesse a loja do Bolseiro, lá você encontra os livros do Tolkien e do Lewis, e em breve teremos novidades. E já em estoque temos a tão esperada nova edição do Silmarillion, com essa capa maravilhosa aqui do desenho do Tolkien, aqui atrás também. Eu fiz recentemente um unboxing desse livro, ficou muito top, e no unboxing eu mostro os detalhes, tudo bonitinho desse livro. Em breve sai esse vídeo. Fiquem atentos ao canal. Lembrando que todos os itens da loja do Bolseiro acompanham o marcador do Bolseiro e também mais 10% de desconto com o cupom Bolseiro10. Curta nossa página no Facebook e siga o Bolseiro lá no Instagram. Os links estão na descrição. E também na descrição estão os links dos parceiros e dos amigos do Bolseiro. E eu não conheço metade de vocês como eu gostaria e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que vocês merecem.